Ah, pois é porque a saída da banda assim eu decidi que eu ia sair da banda quando nós fomos para o México e nosso empresário não apareceu lá porque tinha mudado o pai do João Ricardo tinha virado nosso empresário no lugar do, do nosso empresário e me disse e eu fui contra imediatamente eu fui contra aí me disseram assim mas você assinou para ele sair? Eu disse, eu assinei para ele sair, eu não quero que ele saia. Como é que eu assinei para ele sair? Porque me deram os papéis para assinar para o escritório continuar funcionando. Só que eu achava que o Moraci ia com a gente. Quando chegou no aeroporto que o Moraci não, não aparecia, eu já comecei a ficar desconfiado. E quando chegamos no México, eu via, eu, o João Ricardo falava, fazia muito interurbano e eu comecei a andar atrás dele para ouvir o que, que ele estava falando e era isso o Moraci não era não iria quem foi foi um cunhado dele junto né e aí eu disse assim eu falei eu falei com, com eu falei avisei o João eu disse João você está sendo conivente com seu pai eu vou sair dessa banda ele não acreditava que eu saísse ele não achava que eu um pobretão, ia ter coragem de sair de uma coisa que estava dando dinheiro, sabe? Mas eu não, não eu não estava ali pelo dinheiro, não estava ali, eu estava ali pelo prazer da coisa, sabe? De realizar aquilo. Né? Não tinha o menor medo de, de abandonar aquilo. Não, né? com trinta e um anos eu não tinha medo de abandonar nada. E aí ele tentou me induzir, assim, disse assim, você vai fazer o que, Vai voltar para Mato Grosso para criar galinha? Eu disse, é, vou criar galinha em Mato Grosso. Só que eu já tinha um repertório pronto para fazer aquele primeiro disco. Eu saí dos Secos e Molhados em março de 74, não, agosto de 74, em março de 75 eu estava estreando aquele show aqui no teatro. Do, do, daquele hotel que tinha, tinha lá na Barra, como chamava? Aquele hotel não não era aquele... do Hotel, hotel Nacional. Nacional. São Conrado, é. Hotel Nacional. Foi rápido, Então você né? vê, eu já tinha tudo assim. Eu falava com eles, eu disse assim: eu acho que cada um de nós tinha que fazer um trabalho solo para as pessoas entenderem quem é cada um musicalmente, né? mas eles também chegou uma, uma, uma eu acho que a coisa passou também pelo dinheiro porque eles eram os compositores né o João demais do que o Gerson e eles viram que eles ganharam a fortuna que eles ganharam porque bom então vamos agora ao ao a X da questão vamos antes disso nós tínhamos antes de entrar qualquer dinheiro nós tínhamos um pacto todo o dinheiro que entrasse seria dividido entre os três igualmente todo o dinheiro todo o natural do show de tudo de, de tudo quando eles viram o que eles ganhavam o que estava combinado deixou de ser combinado e no show eu ganhava igual eu disse não se eu não ganho desse aí então no show eu tenho que ganhar mais porque eu tinha consciência de que o grande atrativo era aquele louco. Você tinha essa consciência? Tinha, tinha, claro que eu tinha. Eu disse: então eu tenho que ganhar mais. Não, não, mas já combinamos. Ele disse: Ah, tá bom, então. Então, quando fomos para o México, eu já ali eu já. Quando voltei, eu já, já fui avisar a gravadora que eu não estava mais no grupo. Então ele pediu o seguinte: que eu não anunciasse a minha saída. Antes de lançar o segundo disco, eu disse: tudo bem, no dia que eu lançar o segundo disco, eu anuncio a minha saída. E foi o que eu fiz. Viemos para o Rio de Janeiro para gravar Flores Astrais e Terceiro Mundo, e eles estavam com medo que eu desse a notícia. Então ficou uma pessoa andando atrás de mim o tempo inteiro dentro da TV Globo. Aí eu peguei uma garrafa. Disse assim: Olha, o filho é da puta que fica andando atrás de mim aqui para ficar me vigiando, eu vou meter essa garrafa na cabeça. Para de andar atrás de mim, senão vai tomar uma garrafada. Porque eles estavam com medo que eu dissesse. O meu combinado era fazer o programa e depois eu estava liberado. Então, quando eu acabei de gravar o programa, eu estava liberado e eu falei para todos: olha, não estou mais no seco de molhados. E aí, o que aconteceu? O que aconteceu que eu nem voltei para São Paulo? Já fiquei aqui. Fiquei na casa do Paulinho. Aí já procurei um apartamento aqui para eu alugar para mim. Porque eu já tinha o o, o outro o, eu já tinha o meu disco solo, Homem de Metal, pronto na minha cabeça. O repertório o não repertório. tinha ainda. Você sabia o que, que você não, queria? Não, eu tinha o repertório. Você já tinha o repertório? O repertório.